tudo bem com vocês? Meu nome é Cíntia Sena, sou educadora financeira e tenho trazido aí alguns vídeos com reflexões, informações sobre comportamento, hábitos e também os investimentos que vocês possam estar vendo, ouvindo e praticando essas orientações, tudo bem? Hoje trouxe um desafio para vocês e um pensamento aqui. Analisem essas duas notas. Isso mesmo. O que elas têm de diferente? Aí vocês vão falar, né, os valores, né? Uma R$ 100 e uma R$ 2. Pense comigo. Quantas dessa aqui diariamente passa pela sua mão? Versus quantas dessa daqui passa pela sua mão? Por que eu pergunto isso? Se nós analisarmos, quando a gente tem uma dessa na mão, quando a gente troca, rapidinho, esses R$ 100 vai embora. Porque a gente acaba não dando muito valor ou importância para essa aqui. A gente pensa que essa daqui vale mais que essa. Mas se eu tiver R$ 100 todas neste montante, será que você consegue manter ele por quanto tempo? Quanto tempo que você fica com R$ 100 em suas mãos? Já analisou isso? Já parou para pensar? Pode ser 100, pode ser 50. E os pequenos valores? Isso mesmo, 5 centavos. Você dá valor aos pequenos? Você dá valor a todos os centavos, a todos os seus, vamos dizer, gastos? Então eu convido vocês a analisarem todos os gastos de vocês, a se importarem sim com os pequenos valores e observar aí ao longo de um dia, de uma semana, quanto que você movimenta de recursos. Será que passa aí dos R$ 100 diariamente? Ou ainda melhor, se você ficar com uma nota e tentar ao máximo não trocar ela, quanto tempo ela dura em sua mão? Por quê? Você vai começar a se observar, vai começar a refletir os seus hábitos, o porquê que você está trocando, comprando, vai começar a ponderar se realmente precisa daquele item naquele momento. Então, esta é a minha reflexão de hoje para vocês, esse pensamento. Se importe, sim, com os pequenos valores. É eles que fazem a grande diferença na sua vida financeira. Não tem aquele velho ditado? De grão em grão que a galinha enche o papo? De moeda em moeda, de pequenos valores, que você vai perceber que dá sim para sair das dívidas, dá para poupar e dá para realizar muitos e diversos sonhos. Depois compartilhe comigo se vocês fizeram este desafio dos R$ 100. Quanto tempo que durou e qual foi o sentimento de fazer essa troca e perceber que ele rapidinho iria acabar. Tudo bem? Te aguardo num próximo vídeo. Caso tenha dúvidas e orientações, deixe seus comentários. Acesse também lá no Facebook, no sena.cintia. E até um próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau!